por exemplo, Salvador, a gente olha daqui, olha a beleza que é esse marzão azul, esse céu sem uma nuvem, em pleno inverno, não é isso? Ainda está no inverno. Isso dá uma alegria, um regozijo, e a poesia está nisso aí. Chama Bacia de Iaiá, é a Baía de Todos os Santos, porque eu pescava muito. E, por exemplo, no pôr do sol, fica tudo vermelho. Eu fiz uma série toda vermelha. Para mim, aqui é poesia, que mudou. Mudou muita coisa. Até as pedras caíram mais. Não sei se porque se a gente cresce, o olhar fica diferente. As poças que antes você brincava, hoje você vê assim uma barrocazinha de água, de nada. E antes você sentia que era muita água. Não é isso? Isso me fez olhar minha pintura, hoje é o que é, devido a esses momentos. Sim, essa Salvador que eu gosto de pintar está guardada dentro de mim. Sol. O sol é a vida, não é isso? Sol. Todo dia é um espetáculo diferente. Tanto a aurora como o pôr do sol. Aqui, principalmente, no verão, o pôr do sol é deslumbrante. Eu não vejo como... Eu acho sempre um renascimento. O pôr do sol e a aurora. Sempre haverá luz. Enquanto houver luz, há esperança de mudança de tudo. E de qualquer coisa. A sua aldeia é de muita luz, a sua alma é de muita paz. O brilho do sol é o sol, a luz do luar, luar, caboclo da mata, irmã da jurema. O seu terreiro, tabuleiro é bom, a fita no cabelo, do cabelo bom. Da moça pequena eu quero fazer um verso. Eu quero um som que é da pedra, um som que é do vento. O som que é de Deus, meu senhor. Eu trago a cantiga, diga do meu amor. Eu trago essa roda, caia na minha amizade. Valha, caboclo sereno, eu sou tão pequeno. Mas quero cantar, saudar nessa dança. Caboclo de lança, lança o amor contra o mal. A lança é de Deus, a lança é a mão, a força maior vem do coração.